ain't got no bricks. Okay. Dá bricks pra você sair com a dança? É. Aí você tá seca, né? Olha só, check him out, check him out, check him out. Go, go, go. You get him back out. Aí você, cara, não tem bricks, né? É da hard one, né? Yes, okay, good.